Aí, pessoal, eles apresentam uma peça de R$ 300 e com como é que é? Uma previsão de chegada de 30 dias. O que que vocês acham? Aí, ó. Isso daqui é, vamos dizer assim, faz parte do sistema de alavanca que aciona o reversor da tomada de força do TL-5.80. Ele quebrou. É uma das coisas que aciona, né? Ele quebrou a alavanca, um parafuso aqui dentro. A alavanca que sai dentro da cabine vai aqui. Aí ela puxa a alavanca, ela ergue e aciona um outro trem lá no motor, lá na caixa, e fazendo com que reverta o sentido da tomada de força. Mas basicamente, eu não sei, talvez esse metal aqui seja feito de algo extraordinário, mas não sei, né? Pode que seja de prata ou alguma coisa assim, mas além da previsão de 30 dias para chegar, é ainda R$ 300. O pai tá com vontade de vender o trator. Isso não é brincadeira, isso é bem sério, viu? É uma vergonha, é uma vergonha, é uma vergonha, é uma vergonha. Ah, vamos levar pra cima, ver se alguém faz essa peça aqui. Porque não vou pagar 300 conto num trem desse. Mas nem pensar. Vamos lidando com a silagem aqui. O silo tá aberto. E agora começou a endireitar, sabe? Nós fizemos umas adaptações ali na ensiladeira. Começou a endireitar o serviço. Botei pino de aço nas engrenagens. E lá na chave, no lugar da chaveta, botei tudo pino de aço. Se quiser destruir, que destrua. Quero nem saber. Ah, eu não quero aparecer sem chapéu, agora apareceu já. Bom, então não respeita meu cabelo branco, filmado. Tô branco, já dando passaragem, essa folia de embuchar e não ter as coisas, né? Na hora que você precisa para comprar. Na hora de vender, eles fazem mil propostas e mil histórias, né? É uma vergonha uma firma conceituada. Dessa maneira, não ter disponível uma pecinha simples que dá para fazer no ferreiro, acho que daí. Até vou levar no ferreiro para fazer agora. É, porque pagar 300, né? Tu falou. R$ 300. E quanto? 30 dias para chegar? 30 dias para chegar vai ser uma peça de ouro. 18 quilates. Mas é verdade, tipo, chega a ser ridículo um negócio desse. Vou mostrar pra vocês onde é que é. Aqui, ó. Essa coisa aqui aciona isso daqui, ó. Ela vai acionar isso daqui. Aí ela vai conectada lá dentro, nisso daqui, ó, que é essa alavanca que tá solta lá dentro. E ela que faz o jogo para reverter tomada e força quando aquela imundícia ali embucha de milho. Aí você liga e ela volta para trás. É, até o outro trator ia mostrar como é que é do outro. Por isso que eu falo que esse trator aqui foi uma decepção para essa marca, sabe? Foi uma decepção esse trator. Porque assim, ó, o TL-75 da associação. Ele é 2008. Ele é 10 anos mais velho que esse aqui. O sistema é totalmente diferente. Ah, mas ele não é gabinado. Mas a plataforma embaixo é basicamente a mesma. Não muda muita coisa. Só tira os vidros. A plataforma dele ali, onde posição dos bancos e coisa. É um sistema totalmente reforçado, totalmente diferente, muito mais fácil de engatar. Isso daqui é pesado de um jeito. Vocês não fazem ideia, sabe? Aqui ó, acumula milha dentro antes.
Teve muita gente que me falou: Carmo, por que que você desce desembuchar? É, essa corrente aqui é a mais comprida. E nós tínhamos um pedaço dela. Aqui tinha um esticador. Esse esticador aqui ficava forçando ela aqui. Nós arrancamos um pedaço dela, encurtamos ela e tiramos o esticador. Agora ela não... Antes, quando você acionava, caía essa corrente. Aí você tinha que descer, desmontar, colocar a corrente de volta. Já chegou até a quebrar por causa disso. Então não... Acabava que era mais rápido você descer e tirar os negócios com as mãos do que você ligar o reversor para cair essa corrente. A reversão da tomada de força. Então por isso que a gente não usava. Por isso que a gente não usava esse método. Mas agora que deu de começar a usar, aí vem a merda do trator e faz um serviço desse. Viu? Sinceramente, sabe? Sinceramente, esse trator é uma vergonha. É uma vergonha. É uma vergonha, é uma vergonha, é uma vergonha. É isso que eu falo. É tipo, em vez deles melhorar, eles não precisavam melhorar. Eles não precisavam melhorar esse trator. É só eles deixar igual é o TL75E. É só eles deixar daquele jeito. Esse trator aqui é uma vergonha pra marca. Na minha opinião, é uma vergonha pra marca. Não deviam nunca ter parado de fabricar o TL75. TL75 é um bagulho no trator. Agora, isso daqui, sabe, sinceramente. Aí você precisar de uma peça dessas aí, ter que esperar 30 dias pra chegar a bendita peça. Vem da onde? Da China, certo? É, brincadeira, sabe? Gastou quanto? R$70, tá a notinha lá na caminhonete, ó. Ele tirou fora todo o parafuso aqui, soldou aqui e botou um parafuso de aço aqui. Mas tinha que comprar um outro, trocar esse trator aqui num outro, achar uma outra marca. Mas é o que eu vou fazer, viu? É o que eu vou fazer. É bonito, é azul, é a cor do Grêmio, mas infelizmente... É, o Grêmio tá que nem o Grêmio. 42 anos já tá lá embaixo lá. Vamos. É, engenharia, João. Simples, viu? Mas... Esse aí tá que nem o teu Grêmio, mais ou menos. Tá só se destacando o Grêmio no futebol também. Claro que você lascar junto. O azul é uma cor bonita, isso é a cor da, como é que é, do nosso céu. O amarelo é o sol. O amarelo é ouro. O pai, na verdade, não é de hoje que ele tá atrás de um Valtra. Você acha que sempre quis, na verdade. Comprei um azulão, mas o grande amor da minha vida é os amarelão ainda. Ó a volta aí. Ó a oportunidade. Foi? Sim. Tá novo de novo. É, toda propriedade tem que ter um magrinho, senão. É. Tem que ter os dois. Um peso pesado pra fazer contrapeso quando precisa. E um magro pra se enfiar no lugarzinho miúdo. Não dá muito certo. Ali acumulou. Acumulou capinha ali. Vamos testar a alavanca, ver se ficou boa. Não tinha engatado. Já cuspiu. Pronto. Ficou nova. Voltamos a silagem. Às vezes tu pensa, ah, mas é gambiarra, gambiarra. Gambiarra é esperar por as peças chegar. Isso sim, um serviço muito bem feito. E que resolveu o nosso problema.
É, eu não tenho como fazer aquilo ali em casa. Primeiro que sair numa furadeira de bancada pra fazer o furo no parafuso e coisa. Então o pai acabou levando lá, eu continuei fazendo serviço do mesmo jeito, embuchando a mão quando embuchava. Mas enfim, resolvemos o nosso problema. Você viu? Vocês viram ali como é que ficou? 300. Nós vamos enxergar, né? Assustar o outro. Mas vamos que vamos. Vamos terminar nosso serviço aqui. Beleza, meus amigos? Vamos em frente. E até o próximo vídeo. Valeu! Fui!